Semifinal do Duelo de Brigadeiros 2020 com as queridas Vitória. Vitória, parabéns! Agora na semifinal, o seu brigadeiro é? Meu brigadeiro é de doce de leite com abacaxi. Muito bem! E também com a querida Silvana. Parabéns, Silvana! Agora na semifinal, o seu brigadeiro é? Cupuaçu, brigadeiro de cupuaçu. Muito bem! Boa sorte e vamos lá! Nessa semifinal, nós confrontamos aqui brigadeiros maravilhosos, incríveis. Esse de damasco, com essa trufa no meio, é uma trufa meio amarga, né? Sensacional. Mas, para mim, faltou algo no detalhe da finalização. Outro que é um campeão, que é o Romeu e Julieta. Você vê o que, que é a gente, às vezes, né, pensar e dar um pulo, e às vezes o pulo você pisa fora. Porque o parmesão aqui, ele matou o sabor Romeu e Julieta. Exato. Exatamente. Não é? O nosso cupuaçu,
que é um doce, né, maravilhoso, o nosso brigadeiro aqui hoje, ele não atingiu. Por quê? Porque o cupuaçu, você tem que ressaltar, você tem que fazer um doce para depois transformá-lo em brigadeiro. Okay. E não usar direto na massa. Isso, o cupuaçu perde muito, mistura muito o sabor. Agora, abacaxi com doce de leite é uma união perfeita. Por quê? O abacaxi, ele tem um nível de acidez perfeito com o doce de leite. Outra coisa, ele tem o sabor dele não é um sabor doce, é um sabor semi-doce. Aí pega o doce de leite, gente, você come, você sente por dentro estremecer o grau do prazer do brigadeiro. Essa é a minha opinião. Por isso os participantes todos estão de parabéns. Nossa. E a proposta realmente para todos. Meus aplausos. Mas tem aqueles que se sobressaem, que tem um algo a mais. E é por isso que vão para a final agora. Certamente. Agora a gente vai para a finalíssima, né, Paty? Finalíssima, com todos os sabores e aromas do brigadeiro. Vamos ver o que vem para nós agora. É. Gente, que delícia. Chegou a hora da grande final. Nós temos 4 semifinalistas que foram vencedores. Isso é fantástico. Pessoas que fizeram receitas maravilhosas, mas nós vamos fazer uma finalíssima só com 2 participantes. Pessoal, boa sorte. Obrigado. Então, 4 restaram de tudo que começou. Né, recapitular, quanta gente boa, quanto brigadeiro gostoso, quanto sabor novo aí vamos ter para inovar o nosso cardápio de brigadeiros, né? Então, cabe a mim, olha só, dizer quais os 2 nomes que estão agora para fazer a finalíssima e levar o primeiro duelo de brigadeiro. Vitória, você é uma. Sil, você arrasa, você é boa demais, você mexe brigadeiro como ninguém, mas deu uma pequena falha no sabor do cupuaçu. Meus parabéns. Deus te abençoe. Amém, obrigada. Eu que te agradeço. Aqui temos o Fábio e a Natasha. Você venceu, Fábio. Você vai para a final com a vitória. Natasha, você foi perfeita, muito bem escolhida. Você deve continuar os seus brigadeiros sempre. O único pecado que houve foi um parmesão salgado demais. Tá? Tá. Só isso. Agora, a Vitória e o Fábio têm aí o compromisso de trazer pra gente